Ah, eu acho que eu gostei. Será? Eu ainda fico besta que, tipo, eu tô há 8 anos na internet, né? Há 8 anos me mantendo. Eu vou tirar essa palavra hype, que eu acho tão passageira, no hype. Ah, porque fulano tá no hype. Hype pra mim é igual, tipo assim, foi e passou. Eu tô há 8 anos na internet, diariamente aqui, segurando o meu público, o meu engajamento, tipo, diariamente. Graças a Deus, galerinha, vocês já sabem, né? Mas, tipo assim, graças a vocês, eu bombo desde que eu cheguei na internet. Acho que não é bom dizer isso. Sabe, vocês têm noção do que é eu fazer stories de casa e todos os dias ter mais de 5 milhões de pessoas assistindo? Isso é irreal, isso é absurdo. Aí quando vai com meus projetos lá, tipo o Rancho do Mar, essas coisas todas, Casa da Barra, que era, bicho, 12 milhões, 11 milhões. Vocês têm noção do que é isso? Então, sabe, ainda tem gente que fica se perguntando aí. E ainda acha que eu sou um cara que precisa sugar o hype dos outros. Véi, aparecer nesses stories aqui meu é igual aparecer na televisão, véi. E eu falo isso me achando mesmo. A quantidade de gente que pede, que quer vir aqui em casa. Se eu fosse mostrar aqui, que coisa que eu jamais faria, você não faz ideia. Quando eu trago alguém aqui, primeiro porque eu tenho que bater muito, que eu acho muito legal, que tem a ver com o meu público que eu gosto de assistir. Por exemplo, a Beyoncé. Então eu chamei ela aqui porque ela mandou uma mensagem linda, sabe, fofa, e primeiro e segundo porque eu achei ela massa, achei ela cara do povo, achei ela cara do meu conteúdo aqui também, porque meu conteúdo vai de 0 a 100. E aí, só pra vocês terem ideia, gente, eu vou parecer meio escroto falando assim, mas não é não, é tipo, é alguém que se garante. O meu hype, velho, sou eu mesmo. Eu vou dar um exemplo, você vê aí, em 32 minutos ontem, eu sumi no dia todo em 32 minutos quando eu apareci. Vê isso aqui. E esse é o número que tá agora, sabe? Isso é o número que tá agora. Então, assim, de uma vez por todas. Histórias do pai, eu sou um criador de conteúdo. Eu sou literalmente um criador de conteúdo. Então, esse é meu trabalho. Entender as pessoas, criar coisas. Então, se fosse só pelos outros, eu já teria caído há muito tempo, vocês não acham, não? Ninguém consegue se sustentar na aba dos outros tanto tempo assim, no topo. E é um topo merecido, porque é um topo trabalhado aqui o tempo todo. Então, é meu por direito, porque eu trabalho. Então, acreditem, todo mundo gosta de vangloriar todo mundo, mas aparecer nos meus stories hoje, às vezes é muito melhor que aparecer numa televisão. Entendeu? Se eu fosse dizer quanto eu recuso aqui de dinheiro, você não faz nem ideia. Então é isso. Então, se você me der uma pedra, acredite, eu vou deixar essa pedra interessante. A gente tá vendo aqui que vai mudar a garagem aqui de casa. Olha essa aqui. Vocês fizeram, foi? Essa foi. Essa foi. Essa é no Brasil? Essa é. Olha, tem um carro parecido com o meu ali. É, igual. Não, é igual ao seu. É igual ao seu. E aí a ideia foi fazer uma garagem toda escura, né? Por conta da temática dos carros. Sim. Né? Fez alguma clara? Tem aqui a clara também, toda branca. Eu queria uma coisa. Eu queria que aqui. Seria qualquer, se conseguisse botar um barzinho, um boliche, seria qualquer coisa assim. Fica legal, fica interessante. Aqui tem um outro exemplo de uma garagem que nós fizemos. Essa aqui é bem legal porque ela tem essa questão dos jogos, do bar. Aqui. Essa é toda clássica. É que essa é temática, né? Essa é temática. É. Tem as bombas, é que tem um bar aqui. Como se fosse um bar da década de 60. Eu gostei mais da preta. Uhum. Eu acho que eu quero uma temática mais daquela preta. Certo, essa aqui. Cadê qual que é? Só que mudando algumas coisas, né? Aham. Uhum.
Tá roupa feia do caralho. E aí? Tá falando de mim? Não. Fez o que ontem? Trabalhei. Trabalhei bastante. Onde? No Parque Ibirapuera. Fazendo o quê? É, trabalhando, dando aula, né? Domingo? Domingo. Domingão. Por que que minha roupa tá feia? Filma aí minha roupa aí, fala. Pessoa. Calça bonita, vai ficar azul, será? Acho que pegou a primeira e fez assim. Ai, pá, que se foda, vai essa aqui. Não, se foda pra você, me respeite. Aí é foda. Você vai ficar meio...